Olha que incrível a gente chegando no restaurante, como é que a gente tá chegando, ó. A gente passa pela floresta. Ah, beleza. Tá ouvindo o som? Eu só segui o som. Acho que esse restaurante deve estar na Barra, no, aqui no, no leito do rio aqui. Olha o passarinho, de cabeça vermelha ali. Esse é o Rio São Miguel, ó, que delícia. A gente come na mata, depois a gente fica aqui, ó. Vem dar um mergulhinho no rio. Muito abençoado, né? Você catou.